Yeah,
ficou perigo dele. A roda que ele aí, ele é cheio para o rodinho. Pensei nele, lá é o Armani, o rodinho.
I didn't want to go to the door, but I didn't want to go.
Oh,
ele fazer um lugar e me bandejar no corpo de cada mal e para cada dia se aí aí o que ele viu aí aí o que ele acabou o povo deu ele me deu por um dia aí aí o que ele deu o vale ele é louco ele me acha tão bom cada um está lá é o do vale dia de hoje ele o se foi e se capa por se dar aquele dos amigos quatro quatro de cor